Primeira cobrança para a equipe do Barcelona de Guayaquil. Vai para a cobrança, autorizado, bateu, gol! O Pinhatares bateu forte, abrindo o placar para o Barcelona de Guayaquil. 1 a 0 para os equatorianos. Rafa. Conseguiu deslocar bem, né, o Jailson. Pinhatares, primeiro volante, né, o cara da saída de bola muitas vezes. E já tiram um peso gigante, né, de quem começa batendo. O Wellington Paulista abre a contagem para o América. Burrai no centro da meta. O Wellington Paulista vai para a cobrança. Autorizado. O Wellington Paulista. Burrai. Wellington parado, agora sim ele vai. Com paradinha, bateu e bateu lindo demais. Gol do América. Essa paradinha vale. É, não foi a paradinha no movimento da finalização, né? Foi na corrida. Uma corrida toda diferente ali do... E deslocou bem ali. Mas conseguiu ter a frieza de tirar do goleiro, já que esse tipo de cobrança muitas vezes conta com o goleiro caindo para um lado ou para o outro, né? Exato. O goleiro não caiu. E o Wellington Paulista conseguiu bater, mesmo assim, tirando do goleiro. Só sobre o Pinhatares, que abriu a disputa... Veio o Byron, hein? Ele tinha batido o quinto da disputa anterior do Barcelona. Ele fechou a série, dessa vez ele abriu a série. Byron Castilho. Byron Castilho e Jailson. Jailson e Byron Castilho. Byron autorizado, correu, bateu. Jailson pegou, mas ele entrou. É gol do Barcelona. O Jailson, ela bateu na mão esquerda do Jailson e entrou. De novo pra você. Quase o Jailson pegou, quase o Jailson pegou. Eu falava sobre a soma de fatores, né? Físico, técnico, psicológico. E tem a sorte, claro, né? O Jailson reagiu muito bem, conseguiu levantar o braço para chegar até a bola. E aí deu azar da bola não tomar a direção que ele esperava. Iago Maidana. Vem o zagueirão do América. Iago e Burrai. Iago. Com passadas lentas. Vem para a cobrança, bateu, gol! Meteu no ângulo! Uma bela cobrança do Iago Maidana. Mas olha, vão ter frieza assim, o Wellington e o Iago, lá em Guayaquil, cara. Olha como ele bateu forte, sem chance para o goleiro. Burrai até saltou no canto exato, mas bateu muito bem o zagueirão Iago. Foi a melhor das cobranças até agora, bateu muito bem. Sem dúvida, Martínez... Toda a torcida do América, todos que estão no Brasil torcendo pelo América, junto com você, Jailson. Na anterior você quase pegou, quem sabe seja agora o seu momento. Martínez e Jailson, Jailson e Martínez, autorizado, Martínez bateu, bateu muito bem, é gol! Do Barcelona, Martínez, deslocando muito bem o Jailson. Apontou para o canto direito, saltou no canto direito. Goleiro de um lado, bola do outro. 3 a 2 para o Barcelona, ninguém perdeu até aqui. Felipe Azevedo. Vem para a cobrança, tem ali um princípio de confusão, hein? É, isso aí é porque na saída o Manuel Martínez saiu fazendo um gesto ali, né? Acho que isso deve ter gerado alguma confusão. Irritado ali a galera do América. Vem para a cobrança Felipe Azevedo. Felipe e Burrai. Burrai e Felipe. Autorizado. Felipe Azevedo com paradinha. Bateu. Gol! Gol do América! Felipe Azevedo batendo bem no canto direito. Mandou na parte lateral da rede. Essa bola não tem jeito do goleiro pegar. Jailson no gol, bateu, Jailson! No placar! E o Ramírez, lá vem, Ramírez, pra cobrança, bateu, gol! Com paradinha também!
Jailson, dá-me Jailson, bateu. Nossa, mas que cobrança perfeita! Aí é o famoso maluco, né? É. Porque... autorizado, correu, bateu, gol! Seja bem-vindo, América Mineiro! A fase de grupos da Copa Libertadores!